tapete, tapete. 76, tapete. Atrasado no tapete, mano. Atrasado tapete. Tapete, virou clipe. Ah, virou clipe. I love this game! You have to respect! You have to respect! Aí o maroto é sem mira, é quick e pula e vai e defusa, é nóis. Se quiser drop, é só pedir.